Você aí que fez nosso curso de eletrônica básica, olha a novidade. Chegou um novo curso de conserto de som. Curso, meus amores, maravilhoso, exatamente completíssimo. Você faz aula online, da onde você estiver e quantas vezes você quiser, tá bom? E se você ainda não obteve nosso curso de conserto de som de eletrônica básica, o link a gente vai deixar aí embaixo, tá bom? Para você não perder essa oportunidade, não deixe essa oportunidade passar. E vem com a gente, vem! Oi! Ela tá indo Oi. porque ela falou que... Achei que ela tinha apertado e já tinha gritado uma vez já. Oi, gente! Olá, Goku Ultra Famoso. Olá, Goku. Olha, eu tô olhando teus olhos, Goku. Vai. Oxe, mulher. Ó. Cachita. Mas primeiramente mostra ela, né? Se inscreve, dá like, compartilha, dá tudo pra ajudar. Primeiro, que não é mãe. Segundo. Terceiro. Ah, Gente, primeiro nesse, depois vocês vão lá no da minha mãe. Ele quis dizer isso. Né, Goku Ultra bora Famoso? nessa? Bora. Olha. Olha que caixa que nós temos aqui, hein? Hoje é uma Watson. Aí, ó. Vamos ligar ela pra ver pra vocês verem. Já. Ela tá fazendo isso. Só isso. Você vai abrir pra ver o que tá acontecendo com ela. Não sabemos. Bora lá. Toma ali. Tira da tomada. Vou contar pra vocês enquanto. Eu vou contar pra vocês enquanto o Goku abre, tá? Era uma vez um nenenzinho no meio do Vou nada. abrir rapidinho pra você. Vou abrir logo, rápido aqui. Era uma vez um bebezinho no meio do nada, comendo palha molhada, com cheiro de Só porque eu quero abrir rápido, chocolate. não tá indo. Gostou não? Ó, cuidadito, cuidado. Cara, não puxa mais não porque tem fio grudado aí. Ah, Tá? já tem fio? Não consegui nem abrir Olha direito. só. Então aqui vamos abaixar pra vocês. Ó, mas se tiver um cheiro de queimadaço aqui, né? Aí, né, vamos ver aqui, né? Acho que é a saída. Olha lá, porque a gente viu Porque que tem essa... tá um pretinho ali, né? tá estourada ela. Olha lá. Deixa eu ver Acho se que vocês não vão conseguir ver muito bem, porque tá filmando só meu coisa. É aqui, ó, a saída dela. Tá estourada. A gente vai tirar melhor, a gente mostra pra vocês. Mas... Goku com sono aí, ó. Tá. Pra tirar essa saída aqui, a gente vai ter que tirar esse parafuso aqui atrás, porque ela é parafusada essa plaquinha, Goku. Esses dois parafusos aí. Acho que acho que dá. Vai lá. Quero ver se vai sair. Ah, tá rodando aqui. Eu preciso de um alicate pra segurar aqui, Goku. Desparafusar. Cadê a chave aí? Pronto. Ó. Não vai substituir, né? É, vamos tirar ela, substituir pra ver se é só isso. Vocês viram que a luzinha lá da frente dela tá ligando, né? Ligando e desligando. É, ele tá fazendo um barulhinho estranho. Isso, agora eu vou Para ver. soldar aqui ela. Aqui embaixo que ela De soldar? Essas perninhas aqui. Vai tentando, vai tirando. Essas pernas aqui, ó. Elas Só esses dois? tem 5 pernas. 2 aí. E lá embaixo tem mais 2. Vai. Muito bem. Pode levantar pra ficar melhor pra você. Muito bem. Ó, gente, ó, dá pra ver que tá estourada aqui a bolinha no meio aí, ó. Olha como que ela tá. Então, a gente já tem aqui, ó, o TDA 2050, tá? Ela aí, ó. TDA 2050.
Ó, a gente já tem aqui, meus amores, ó, eu tinha essa peça aqui antes, eu tinha comprado pra outra coisa, Mas ainda tá aí, né? Então, como o pessoal tá com pressa nessa caixa, né? A gente já vai substituir ela. Assim, bora nessa. Tirou, a gente vai colocar aqui, ó. Assim, vamos. Veja as micas que estão no local certo, a miquinha, tá vendo? Aí vamos colocar aqui, ó. Parafuso primeiro, vou colocar aqui o parafusinho. Tá deixando também. Esse daí, né? Não, esse daí era da... Ah, achei que fosse essa. Esse daí mesmo. É, vai. Tiramos o parafuso. Levantar. Porque tá difícil colocar sentado. Parafusa bem, já, bem firme, né? Agora é só soldar aqui, ó, atrás de novo. Só não pode deixar encostando as pistas, tá, gente? Ó lá, do jeito que tirou tem que colocar aqui, ó. Vamos lá, Goku. Solda tá aqui. Só não deixa encostando uma na outra. Deixa o ferro dele bem. Isso. Tira. Isso. Refaz na outra lá também, mesma coisa. Bem saudável, passando um álcool do isopropílico aqui, ó. Nessa escovita aqui. Já não usa mais. Assim, né? Passa aqui rapidão, ó. Só pra não ficar resíduo da solda que a gente soldou, gente. Agora a gente vai colocar no local, né, Goku? E ver se parou o problema. Vamos só colocar aqui, ó. Por favor, que tenha parado. Botar tudo. Já soltamos. Vamos colocar só um, né, Goku? Pra gente fazer o teste. Rapidão. Assim vai. Só um parafuso pra testar mesmo. Ó, mas a gente não ligou normal. A gente ligou aonde? Lá, ó. Lâmpadas em série. Ligamos na lâmpada em série pra fazer o teste, tá? Ó, vamos lá, essa. Cadê o... Liguei o Goku pra gente ver. Ó, ligou, não fez nenhum barulhinho. Cadê o volume aqui? Ó, a gente viu que não fez barulho, né, Goku? Não fez nada aqui, tá de boaço. Vou colocar agora um pendrive aí pra ver se tá tocando. Pelo menos a gente não fez aquele barulho lá que tava fazendo. Coloca um pendrive aí, Goku. Só quero abaixar um pouco. Ah, o dela é... The Bluetooth device is ready to pair. Ah, sim, a gente já viu que funcionou. Vamos fechar aqui, terminar de fechar então. Move your body and move your body to the rhythm. Watch. Então, confirmado, nessa caixa foi só a saída. Ela que era o problema. Ela. E não foi nem difícil descobrir porque ela tava estourada. Nós sentiu o cheiro de queimadito. E tava cheiro de queimado e visivelmente Ajudou assim, né? ajudou a gente a identificar, né? Aí nos ajeitamos, trocamos, substituímos e tá aqui funcionando igualmente. Isso. E Tchau. tchau. E é isso aí, tá? Dê seu like, comenta, compartilha, ative o sininho pra não perder mais nenhum vídeo que tá maravilhoso, tá bom? E vem com a gente!